Se você não seguir os seus dons, o seu propósito de vida, você não vai ser feliz, por mais rico que seja. Eu vou falar sobre pensar e refletir. Vamos lá. Essa imagem, ela está no livro onde eu explico sobre as três dimensões criativas. Nós temos sete dimensões, tá? Mas essas dimensões, elas são as criativas nossas, que a gente tem acesso, onde a gente domina como co-criadores. Vamos lá. O que que é pensar? O que que é raciocinar? Nós temos uma ferramenta, nós temos várias ferramentas mentais, está no livro também, onde eu ensino todas as seis ferramentas mentais e como você fazer para utilizá-la, o que que elas são, como que funciona. E a primeira ferramenta mental é a razão, é o raciocínio, é conseguir, através do seu ser espiritual que pensa, fazer o seu corpo entender aquilo, raciocinar. E essa ferramenta mental, a razão, é que nos faz, que nos diferencia dos animais, por exemplo, que não pensam sobre o que pensam. Então, por exemplo, o que é pensar e o que é raciocinar? Nós podemos ter movimentos cerebrais que geram vozes, que geram imagens, que geram um monte de coisas em cima da mente. A mente fica, a mente que está ali na quarta dimensão, ela fica gerando um monte de informação na nossa cabeça. Em cima das nossas experiências passadas, em cima das experiências de outras pessoas. Você não tem na sua mente só o que vem na sua mente. Tem um monte de merda também dos outros e um monte de coisas boas. Tanto que, através do inconsciente coletivo e a nossa intuição, nós podemos captar uma ideia que alguém teve e falar assim, poxa, fiz o download de uma ideia e posso colocar em prática e ter sucesso com aquilo. Da mesma forma que você já teve uma ideia, que eu sei, e alguém foi lá e fez. Apareceu na televisão. Você teve uma ideia, pensou numa coisa, não colocou em prática, alguém captou, foi lá e fez primeiro. O que que é pensar? Pensar é sair da caixinha matriz, é sair da caixa. Quando você reflete uma imagem pronta. É o que a gente estava falando sobre reencarnação. Não acreditar ou acreditar é uma crença. Entende? Tudo é uma crença. Tudo você acredita em alguma coisa. Você só acredita em alguma coisa que você teve experiência. Você acredita, por exemplo, sobre o parafuso do motor do avião, que ele entra no buraco lá e pode explodir, você fala, pô, nem sei como é que é isso exatamente. Se você não sabe, você não acredita. Você não tem como ter crença sobre aquilo. Você só tem crença daquilo que você ouviu, viu, ouviu e sentiu. Criou uma crença. E essa crença gera uma conexão neural no seu cérebro que faz com que você faça automaticamente. Isso pode ser gerado por repetição ou por impacto emocional. O impacto emocional é como se viesse um raio e fizesse um caminho. E a repetição é como se você passasse no mesmo caminho várias vezes. Ali está um monte de mato. Mas aí quando você passa uma vez, ele faz isso. 10 minutos depois, ele fecha. Mas se você passar 10, 20, 30, 66 vezes, vai criar um caminho. E aí ele nunca mais vai fechar. A não ser que você pare de passar. É exatamente isso que tem na nossa mente. Você precisa criar novas conexões neurais que façam com que você tenha uma maestria automática. O segredo da vida está no hábito. O segredo da vida é a repetição. Mas a repetição de quê, Gamanol? Daquilo que você quer. O que você quer experienciar? O que você quer experienciar? Como que você quer evoluir? Anote isso aí, exercício para vocês. Anote isso aí. O que você quer experienciar? Tem isso no meu curso Propósito de Vida e o Mapa Vital. O que você quer experienciar nessa vida? Quem você quer ser? Lembra, você é um ser espiritual, você não tem máscara. Você é só a imagem e semelhança de Deus. Você é um ser que pode ser o que você quiser, infinitas possibilidades. E aqui embaixo você vai experienciar através da sua personagem. Que no caso chama Sidney, que chama Walter, que chama Henrique, que chama Maria, que chama Lucy, que chama Genaild,
e assim vai, que chama Gamonal. Então eu, no caso, tenho um nome que se chama Luiz Gamonal e eu decidi experienciar a minha vida como um monte de coisa. Então eu sou um treinador mental, sou professor, sou mentor, sou cantor, sou palestrante, sou o que eu quiser ser. Então eu defino que sou aquilo, me especializo naquilo, obviamente, não é, aí eu quero ser, não vou fazer nada para aquilo acontecer. Pô, vou estudar e me preparar para ser aquilo, para experienciar a vida como tal. Então eu decidi ser um mentor, uma pessoa que ajuda as outras pessoas, porque eu queria isso na minha vida. Então, olha a sacada. Peguei uma dor, que era ignorância. Eu não sabia. Ignorância significa não sei sobre algo, tá? Era ignorância. Resolvi a minha dor e ajudo milhares de pessoas a resolverem a mesma dor. Quanto mais eu ajudo, mais dinheiro eu ganho. Mais feliz eu fico. Mais eu sigo o meu propósito. Entende o equilíbrio total aí nas áreas? E assim vai. Quando eu sei para onde eu estou indo, facilita demais. Então, exercício. Anota aí num caderno, num papel, numa folha, na tela do computador, aonde você quiser. O que você quer experienciar? Como você quer crescer e evoluir? E como você quer contribuir para o mundo? Porque se você não está experimentando a vida, você não está crescendo e não está contribuindo, você está morrendo. É só isso que você está fazendo. Não está fazendo mais nada. A vida é uma experiência que tem ciclos, princípio de ritmo. Está aí no livro. Você quer experimentar o que neste ciclo da sua vida? Às vezes, em outro momento, você quer experienciar outra coisa. Eu já quis fazer tanta coisa, já fiz teatro, já fiz acrobacia, já fiz dança, já fiz musculação, já fiz lutas marciais. Eu já fiz de tudo, gente. Tive muitas experiências maravilhosas e ainda vou ter muitas. A minha pergunta para vocês é: o que que você quer experienciar? O que que você quer crescer? Como que você quer crescer e como que você quer contribuir. Então, o que que é pensar? É sair do padrão, questionar. Questionar é a melhor resposta para explicar isso. Questione tudo que você sabe, tudo que você acha que sabe. Questiona, porque tem infinitos pontos de vista, entendeu? Descubra seus dons. Olha só, duas mais dicas para vocês legais. Pega sua dor, primeiro D, junto com seu dom, resolve a sua dor e ajuda milhares de pessoas a resolverem as dores dele com o seu dom, usando o seu dom, tá bom? Se você não seguir os seus dons, o seu propósito de vida, você não vai ser feliz, por mais rico que seja. Por que que as pessoas não conseguem fazer o que elas querem? Elas desistem, elas param na primeira dificuldade. Aí fala: ah, Gamonal, você não tem dificuldade? O tempo todo, gente. É um monte de obstáculo. Sempre que eu chego num obstáculo, quer dizer que eu não tenho competência suficiente para aquilo. Por isso é um obstáculo. Então eu me especializo, cresço, evoluo, entende? Me especializo e vou no nível do obstáculo, até que eu passe o obstáculo. Pronto, passei, aquilo não é mais um obstáculo, aquilo é insignificante. Quantas vezes você, na sua infância, chorou por algumas coisas que hoje você riria? Porque você cresceu, você evoluiu, você amadureceu e você criou competências. Como saber qual é o meu propósito? Vou criar um curso. Já estou criando o curso exatamente para ensinar vocês propósito de vida, carreira perfeita, como estruturar a sua vida, como treinar sua mente para seguir seu propósito, né? Porque não adianta saber o seu propósito se a sua mente está treinada para escassez, ela está treinada para limitação, entendeu? Ficou claro a questão de raciocinar e refletir? Quando a gente reflete nossas crenças, resumindo, tá? A gente reflete nossas crenças e você nem pensa para falar. Você de repente, bruf, imagina um espelho. Você tem um espelho e ele reflete a sua imagem. Entendeu? Então, para ele refletir, ele precisa de você. Sem você, ele não tem nada para refletir. Quando você reflete a imagem pronta. Quando você raciocina, você sai da caixinha e questiona: por que eu estou pensando isso? Por que eu estou agindo como agi? Por que eu senti essa química no meu corpo? Por que eu senti raiva? Por que eu senti ódio? Por que eu senti o que senti? Por que eu faço o que faço? Isso é pensar. E aí, em cima disso que você raciocinou, você toma uma atitude. E não a pessoa fala alguma coisa e você pá, já reflete. Entendeu? É raciocinar e não refletir. Quando você reflete, você reage. Aquilo vem, você pá, reage ali, que é o nível animalesco. Que eu explico no livro também.
dos níveis de consciência das pessoas, ok? Essa é a diferença entre pensar, raciocinar e refletir. É isso. Beijo para vocês. Amei estar aqui mais uma vez com vocês, tá? Muito obrigado pelo carinho. Leia o livro, comenta o que estão achando lá no meu Instagram, me marca lá e coloca a hashtag Eu Sou a Causa. Beijão para vocês. Gratidão por estarem aqui. Até mais, tá bom?